e um outro roubo registrado, dessa vez em Santana do Paraíso. De acordo com o boletim de ocorrência, um dos suspeitos da ação criminosa é uma mulher que tinha um mandado de prisão em aberto em seu desfavor. A Alessandra Garcia chega pra gente pra contar aqui pra gente detalhes, né, desse caso e mais um roubo na região, né, Alessandra? É exatamente, Nico. E de acordo com as informações da polícia, a mulher foi a mais agressiva aí durante esse assalto, né? Durante esse roubo à mão armada que foi feita aí nessa oficina mecânica. Essa mulher, ela teria avançado no homem para pegar ali os objetos. Mas como teria acontecido essa situação? De acordo com a polícia, com o boletim de ocorrência, um homem, um funcionário da oficina mecânica, estava no local quando um casal, um homem e uma mulher, chegou e puxaram uma conversa ali, algumas informações e tal, conversaram um pouquinho, deu um tempo, eles saíram. Voltaram minutos depois, o homem com uma outra roupa e armados com uma faca, eles então anunciaram o assalto. Levaram alguns objetos pessoais, como o celular e também a bicicleta da vítima, né? A bicicleta que estava ali no local. Eles inclusive fugiram nessa bicicleta. Os policiais, então, imediatamente começaram a procura por esses dois criminosos e usaram as imagens de segurança, de câmeras de segurança, que identificaram essas pessoas como pessoas que já eram velhas conhecidas por serem usuárias de drogas e também por estarem em situação de rua. A polícia, então, fez ali, né, a investigação no local onde eles estavam e, então, conseguiram prender este casal, este homem e essa mulher. Eles falaram que alguns dos objetos, como o celular, eles acabaram trocando por pedras de crack e eles conseguiram recuperar apenas a bicicleta. Os dois já estão presos. Nico, é com você. Essa que é a parte boa, né, da notícia. Os dois já foram presos. Ah, por quê? Você gosta que as pessoas sejam presas? Não. Eu não gosto que ninguém comete crime, mas cometeu, tem que responder por ele, né? É, vai resolver agora na justiça. Obrigado, viu, Alessandra?